Este é o Fortuna Fighters, na edição de número 4, que tem como patrocínio Sítio Maktube, referência em Manga Larga Pampa, Prefeitura de Fortuna de Minas, Administração 2017-2020, Secretaria Municipal de Esportes e Lazer, Explosion Nutrition, Ali Minas Alimentos, Mão na Roda, Produtos Agropecuários, Xobô Fight Beer, Lado a Lado em todas as batalhas, Turbonet Fibras, New Life Suplementos, Fortuna Team, construindo o cidadão do futuro, Bruno do Córrego de Areia e Nego de Abel. Muito bem, senhoras e senhores, a partir de agora nós vamos assistir lutas de MMA profissional. E eu faço a pergunta para vocês nesta noite: vocês estão preparados? Eu quero convidar o atleta do Corner Azul para comparecer ao cage, Iago Pacheco. Thank you.
neste combate, Mestre Fiori. Thank you.
30 a 28.